Agora nós vamos entrar aqui no Roblox. Vamos fazer um jogo bem legal. Ó, o Tutu tá online, ele tá verdinho, ó. Vamos ver, olha, o Tutu tá no Scooby-Doo. Então vamos entrar no Scooby-Doo e vamos brincar com o Tutu. Vamos lá. Está entrando. Tutu, me acha, Tutu. Acha a mamãe, que a mamãe tá Mamãe, entrando no eu tô Roblox. aqui perto dos ossos do cachorro. E como que nós vamos... Como que você vai achar a mamãe? Mamãe vai ser um bebê. Tutu colocou opção pra mamãe ser bebê. Olha onde eu estou. Espera, Tutu. Vamos ver. Mamãe vai achar... Vou sair da casa pra encontrar o Tutu. Sair de casa. Tutu, você tá me achando? Eu já estou na rua, olha aí. Ó, a mamãe tá aqui na rua. Ali o Tutu passando voando. Não, não é ele não. É um outro cachorrinho. Cadê o Tutu? Olha onde Tá embaixo, Tutu? eu tô. Então acha, mamãe. Olha lá onde a mamãe está. Vamos ver onde tudo está levando a mamãe. Fala então. Onde você está me levando? No mortal ainda. Pra você não contar, mas eu fui bem longe, bem longe. Tá bem longe, filho. Tá de você, não é não? Não. Vovó te encontrar, não. Uai, é nesse caminho, ó. Ó, onde que a gente foi? Foi aí que eu te larguei. A mamãe, o Tutu está procurando onde que... Ele está indo com a mamãe para descobrir onde que ele está. Só perto daqui, tá certo? Vamos ver onde que o Tutu está. Não, mamãe! Eu tô aqui no tablet do Tutu. Vamos lá. É. E aí, Tutu? Eu acho melhor você me procurar, viu? Vai voando no céu que me acha. Porque a mamãe não tá vendo ninguém. Espera que agora o Tutu parou de jogar com a mamãe vai ficar aqui. Vamos ver se o Tutu me acha. O Tutu me encontra, por favor, filho. Cadê? Você me achou? Olha! Então, ó, encontra a mamãe primeiro. A mamãe tá parada aí na rua, ó. Tô perto de uma árvore. Ó. Perto de uma casinha ali, ó. Olha! Mamãe tá aqui, mas o Tutu... Ah, mamãe aqui, ó. Tem mamãe aqui, ó. Você achou a mamãe? Vai, vai lá, vai lá. Mamãe, já só se eu ver se eu vejo você. Vai lá, você tem que ir por lá, ó. Olha, eu tô vendo você. Olha, ó, o Tutu. Ali o Tutu voando, gente. Ele vai chegar na minha direção, pai. Aqui o Tutu chegou. Ele passou voando por mim. Mãe, aqui ele. O Tutu chegou. Mamãe, você foi convidado para a família do Tutu. Aceitar. Tutu te enviou pedido de troca. Troca o quê, Tutu? Aceitar. Ok. Vai, Tutu. Então me coloca aí em cima. Tutu te enviou pedido de troca. Tutu se mandando trocar alguma coisa. Vou negar, não precisa trocar não. Só me coloca lá em cima. Eu já tô na sua família. Olha que legal, amiguinhos. Agora eu já pertenço à família do Tutu. Por isso que eu tô. Tá aparecendo aí, família, ó. Eu tô na família do Tutu. Vai, Tutu, me coloca em cima. Papai. Como que faz pra mamãe subir? Ah, aí, ó. Aperta em cima. Não, isso é comércio que você apertou. Então, vai. Aí, agora já tu virou um adulto. Agora pegou a mamãe no colo. Olha lá, a mamãe no colo do Tutu. Olha ali, gente, que legal. A mamãe tá no colo do Tutu. E agora nós vamos voar com o Scooby. Vamos ver pra onde o Tutu está me levando. Tutu, pra onde você vai levar a mamãe, filho? Onde você foi? Olha, o Tutu, ele sabe jogar muito bem esse jogo. A mamãe tá aprendendo ainda. Aí ele carrega a mamãe. Papai Noel, eu vi um Papai Noel ali. Tutu, você tá muito engraçado. Você é uma mistura de tudo, que é isso? Olha lá, a mamãe, Tutu desceu a mamãe. A mamãe ficou pra longe. A mamãe tá perdida. Sozinha, me pega no colo, que eu tô perdida. E agora? Quero montar no Tutu. Aí.
já tô montei no Tutu lá. Eu tô nas costas do Tutu agora. Tchau, ó. Nós já subimos no Scooby de novo. Esse Scooby do Tutu é muito divertido. Mas tem outros garotos que tem Scooby. Tem outros garotos que tem Scooby, igual você, né? Como você conseguiu esse Scooby, Tutu? Agora a gente desceu. A gente tá de bicicleta. A mamãe tá na garupa do Tutu. Tá atrás, ó, no pescoço do Tutu. Vamos virar aqui pra ver se dá pra ver direitinho. Riqueza lá, mamãe, ó. É que essas mensagens ficam em cima da gente, não dá pra ver direito. Então, mas a mamãe tá aqui bem lá, ó, o rostinho do Tutu, como é. Como ele é bonito, ele tem um óculos, ó. Tem um gato do lado dele também. O Tutu tem várias coisas. Ele tem bicicleta, tem um gatinho. E a mamãe tá aqui em cima, ó. E o Scooby vem atrás do Tutu, porque o Scooby é seu, né, Tutu? Sim. Olha tanto que o Tutu é bonito, olha tanto que o Scooby quer, tá correndo. Esse Scooby corre muito, Tutu. Olha, foi aqui que eu peguei o Scooby. Ah, foi aí? E a mamãe tá ali, ó, montada no Tutu. Pra onde você tá levando a gente? Onde nós vamos? Pra um lugar longe. Pra onde, meu amor? Nós estamos em cima de uma ponte, Tutu. Já sei que tem que pegar. Que isso? Nós estamos dentro de um carro agora? Que loucura. Como tá isso aqui? Eu não tô entendendo nada. Olha onde a gente tá. A gente tá dentro do carro, gente. Olha aí. Tutu colocou a gente dentro desse furgão, ó. Olha lá. O Tutu tá dirigindo e a mamãe tá montada nele. Agora saímos, ó. Porque tem o Scooby, Tutu. O Scooby ficou pra trás. Aqui do lado, chegou, a mamãe tá preocupada com o Scooby. Mas ele sempre vem, né, Tutu, atrás de você, né? Entendi. O Scooby nasceu tem pouco tempo, ó, ele tá com recém-nascido ainda, né, Tutu? Olha, o Tutu tá passeando de bicicleta com a mamãe. Tá muito divertido esse passeio. Nossa, a gente tá em cima de uma ponte, olha! A gente tá em cima da ponte, Tutu. Que legal. Que cidade linda. Esse Tutu sabe mesmo. Todos os lugares. Nossa, nós batemos aqui alguém. A bicicleta. Ai, meu Deus. A bicicleta ficou pra trás, Tutu. Loja de carros. Ah, o Tutu já subiu na bicicleta de novo. A ponte. Nós estamos passando na ponte. E aqui? Um túnel. Nós vamos mas e esse aqui? Um túnel, Tutu? Sim. Portal. Ah, é portal. Portal. Portal, é porta. Vamos ao parquinho. Vamos ao parquinho. Okay. E não vamos, então não. Vamos ao parquinho, Tutu. Onde é o parquinho, você sabe? Sei. Você não pode gerar um veículo. Quê? Você não pode gerar um veículo. O que você fez com sua bicicleta? Você perdeu a bicicleta? Cuidado, senão vai pegar. Às vezes eles pedem pra pegar as coisas. Se você deixar, eles levam seu Scooby embora. Você está entediado. Vai para o parquinho se divertir. Ir ao parquinho, ó. Nós estamos no parquinho. Então vamos. Aí, ó. Ei. Vamos divertir agora. Vamos rodar. Nossa, eu saquei alguma coisa aí, né? Eu fiquei sem querer. Saquei um dinheiro. Uai, pra você ganhar mais dinheiro. Olha, pressione o botão para girar. Pressione mais e mais para a rotação rápida. Adicione alguns amigos para girar ele mais rápido. Aqui. Botão. Vai ter esse botão aqui, ó. Ah. A mamãe tá pressionando, tá dando nada certo. O filhote tá vendo todo mundo ali, ó. Cadê a mamãe? Onde tá a mamãe? Não tô vendo onde que eu estou aqui. Eu devo estar grudada no Tutu até agora. Mamãe Luana? Cadê a mamãe Luana? Tá no meu colo. Ah, eu tô no seu colo agora. Ai, mesmo, a mamãe Luana tá no colo agora. Tutu tá me carregando o colo, nem eu tô sabendo pra onde ele tá me levando.
importante é que eu tô me levando, né? Vamos ver se eu tenho alguma coisa aqui. Que é isso? Ir até o berçário para adotar animais. Vamos ao berçário ou não? Não. Vamos? Vai. Mamãe caiu, Tutu. Ah, a mamãe saiu do colo. O Tutu já me pegou no colo de novo. Vamos ver se tá caindo. Olha, o Tutu pulou comigo. Tanto que o Tutu é doido. Oi, que é isso? Nós caímos? Não. O Tutu tá carregando a mamãe, ó, pulando. Onde nós estamos indo, filho? Tutu, que jogo doido. Mamãe não tá entendendo nada direito. Sei que o Tutu só tá me carregando. Mamãe não tá fazendo nada. Ó, o Scooby tá ali, ó. Scooby, põe as coisas. Vamos tentar ver. Aqui, ó, a mamãe aqui, ó, de cabelinho loiro. No colo do Tutu. O Tutu tá aqui, pula. E leva a mamãe, ó. O rostinho do Tutu. Vamos ver o rostinho do Tutu. Vamos tentar ver aqui, que é bonitinho o rostinho do Tutu. E a mamãe no colo, ó. E ele tá carregando a mamãe direitinho. Nossa, que legal. Nós estamos no balanço, olha. Que delícia. Ai, que gracinha. Obrigada, filho, por brincar comigo no balanço. Mãe tá adorando balançar. Nossa, que delícia. Olha, vou falar comigo aqui. Eu vou falar com você. Tá. Cuidado, você não, faz, não aperta o botão errado aí. E aí? Fala oi, tudo aqui. Oiê. A mamãe Luana mandou um oi. Vamos tirar daqui. Porque eu tô balançando com o Tutu. Quero ficar de boa. Olha as pernas do Tutu. Olha, nós já estamos agora em cima do Scooby. O Scooby para... virou filhote. Ele saiu de recém-nascido, Tutu. Mas como é que eu vou? Olha lá. Agora mudou, Tutu. Ele é... não é mais recém-nascido. Ele é filhote agora, o Scooby, ó. Ele tá voando bastante. Pegar um ângulo melhor pra ver como ele tá maior, olha. Como o Scooby tá maior. Opa! Fez um giro. Nossa, o Tutu tá voando bem alto. O Tutu tá bem alto. Olha. E o povo tá falando ali. Não é muito legal, mas a gente não quer ficar vendo. A gente quer só jogar aqui. Tutu, e aí? O que nós vamos fazer, filho? Estamos muito alto, olha só, amiguinhos. Ei, pula com o meu patinho. Pula com o meu patinho. Nossa, Tutu botou um pato aqui, nós vamos pular. Com o pato dele. Nossa, caímos dentro da água, olha só. E ele, que meu pato consegue fazer? Vamos ver, a gente tá dentro da água. A gente tá debaixo da água. Ah, o patinho tá nadando. Agora o Tutu tá saindo pra gente da água. Opa, voltamos. Ai, vamos ir pra escola. Voltamos pra água, estamos debaixo do rio. Então, represa. Porque eu também quero ter nova patinha. Aí o Tutu tá indo, ó. Agora nós temos um patinho acompanhando a gente. E o Tutu entra dentro da escola. Vamos ver. Vamos ter nova patinha. Olha lá, ó. Mamãe, pera só. O patinho tá com fome lá, ó. Mamãe, eu vou treinar os meus pets. Tutu disse que vai treinar os pets. Pet é o quê, Tutu? Fala. Explica. Pets são os animais de estimação, né, Tutu? Olha, senhor. Senhorzinho aí, adestrador, né? Adestrador de pet, aí que treina o pet, é? Vamos ver o rostinho desse adestrador, se é bonitinho, que legal, né? E a mamãe tá no colo do Tutu, ó. E o adestrador, a mamãe desceu, a mamãe é bem pequenininha, perto do Tutu e desse adestrador. Olha lá o adestrador fazendo sinal, tem um patinho aqui. O que ele falou? Eu preciso dormir, o pato falou. O pato quer dormir, Tutu. Ah, aqui. Ah. O quê? Ele tá dormindo. Ah, o Tutu colocou ele dormir. Que gracinha lá o patinho do Tutu dormindo, ó. E a mamãe já tá no colo do Tutu de novo. Olha lá o patinho lá atrás dormindo. E aí você vai deixar ele lá, Tutu? Agora quem falou? Ele falou que ele... Quem? O pato? Não, aqui. O adestrador? Sim. Ele só tá... Só é adestrador, falou nada. É o meu patinho. O pato tá dormindo.
E ele falou o quê? Tá com sono. Tô dormindo ainda. Então tu pegou o pato, pegou a mamãe. Tenta entender o que tu querem fazer. Botou a mamãe dormir. Pegou a mamãe agora. Eu vou montar no tutu, ó. Agora tô nas costas do tutu, ó. Eu gosto de andar nas mamãe, costas. Mamãe, você também dormir? Não quero dormir, não. Quero ficar nas suas costas. Agora já tô no seu colo de novo. Eu quero ficar nas suas costas. Vou montar no tutu de novo. Agora tô nas costas do tutu de novo. Ah, o tutu me colocou pra dormir, ó. Olha, eu tô deixando a mamãe dormir aqui, amiguinhos. Olha, você tem condição uma coisa dessa. Tutu me mandou pra dormir. Mamãe está bem descansada. Ok, dinheirinho. Obrigado, Tutu. E eu também. E o pato também tá dormindo lá. Olha lá, Tutu dormindo também, ó. Olha lá, vamos chegar perto do Tutu, olha lá. Mas e o pato? O pato, você colocou. Eu acho que tá com você, ó. Nós estamos aqui, ó. Teu adestrador tá ali. Tutu, me pega, Tutu. Eu tô aqui. Vamos. Tutu te enviou um pedido de troca. Troca o que, Tutu? Você enviou? Você tá pedindo pra eu trocar as coisas com você. O povo vai te pegar, vai pegar você, viu? Vai pegar suas coisas. Não. Então vem, Tutu, eu quero montar. Monta. Ué, não tô conseguindo. Então sai, sai. Ah, eu não tô conseguindo, ó. Você tem comércio que você colocou. Agora como que eu vou fazer pra. Tutu te enviou um pedido de troca. Não é pra trocar nada. Tutu, me pega aí, filho. Vou ter que. Ações. Sentar-se. Tô sentada. Dançar. Que isso, gente? A mulher sentar em cima de mim. Tutu, eu quero sair daqui, então gato em cima de mim. Emoções. Eu quero sair daqui, Tutu. E eu tô dormindo. Saudação, eu tô com saudação. Tutu tá dormindo e me deixou aqui pra trás, olha só. Nossa, que alguém pega o meu pato. Então vai pegar lá a mamãe. E a mamãe? É uma professora de tudo, sou coreano. Você pegou essa professora aí, ó. Tutu, cadê? Eu vou pegar alguma coisa, ó. Pegar, não sei o que eu peguei. Eu acho que eu peguei seu pato, viu? Eu acho que eu peguei o pato. Tutu, não tá prestando atenção? Ó. Eu treinarei até o momento dos animais mais teimosos pra fazer truque incrível. Então, traga seus animais na próxima. Tutu te enviou um pedido de troca. Trocar o quê, Tutu? Porque eu quero ser da sua família. Você quer ser da minha família? Então você tem que clicar em família. Então eu também. Família. Não, mamãe, deixa eu ver. Deixa eu ver. Mamãe do anjo tá na sua família. É só você me pegar lá, eu acho. Vai, Tutu. Tá bom, vamos. Tô conseguindo montar, tô tentando. Isso aí é pedido de troca, Tutu. Tá vendo? Por que o Tutu não tá conseguindo me pegar mais? Então sai, sai! Então vai. Agora o Tutu vai jogar um pouquinho pra fazer a mamãe. Aí, coloca a mamãe nos seus costas. Peraí, deixa eu ver aqui. Tá chegando um dinheiro, parece. Tutu já. Aqui montar, montei você, Tutu. Pronto, deu certo. A mamãe tá lá, tô no colo do Tutu. Então vamos ver. Então, amiguinhos, esse foi o jogo do Roblox. Mamãe, o Popó que é o nosso vídeo. Acaba muito fácil. Não, já tem muito tempo que a gente tá fazendo esse vídeo. Vamos dar tchau aqui pros amiguinhos. Mamãe, fala com eles pra jogar Roblox que, com a gente. Que meu pai tá falando? Deixa eu ver, você tá botando. Bom dia, senhor. Quer que eu te treine sua criatura? Quero. Ó, então o Tutu tá aqui, tá conversando, se quer que treina. Mamãe tá no colo do Tutu, ó, com a bebida da mamãe. Tá fazendo...
Fala pra dar mamadeira, o que, que é isso? O coelhinho lhe deu uma mamadeira. Olha o que, como que eu pego? Como que eu pego? Como que eu pego essa mamadeira? Que tutu que eu ganhei, ó. Que tutu, ó. Tutu, como que eu pego essa mamadeira que a mamãe ganhou? A mamãe não tá sabendo? Ah, sumiu, não sei se tá aqui. Acho que eu perdi. Não perdeu, não. Cadê a madeira? Perdi, não achei a madeira. Ponto de pássaro. Olha, eu peguei seu pato, eu acho. Hã? Eu e você, mamãe. Não, vou montar em você, porque. Tchau. Ah, mamãe montando tutu. E agora nós vamos sair daqui. Tchau, galera. Ai, mamãe. Socorro, Tutu, você me deixou pra trás. Eu estou perdida. Por favor, vem aqui, Tutu, me pega. Olha lá, Tutu, você quer que eu me pegue? Ai, pronto. Agora estou com o Tutu. Olha lá, ó. Montei no Tutu. E é isso aí, amiguinhos. Até a próxima. Daqui um dia a gente faz mais um vídeo. Eu vou aqui me despedindo pra gente mimir, né, Tutu? Então, tchau, amiguinhos. Até a próxima. Fala. Mãe, reiniciei. Tu reiniciou. Tchau.